Uma dura realidade. Vítimas de violência doméstica que passam pela Casa da Mulher Brasileira aqui em Curitiba não conseguem entrar no mercado de trabalho. Mas uma iniciativa da entidade pode mudar a vida dessas mulheres. Veja na reportagem de Simone Haas. Olhar para o espelho e se sentir bonita ainda é um desafio para essa mulher. Ela, que prefere não mostrar o rosto, foi durante 25 anos vítima de violência física e psicológica dentro de casa. Desistiu de acreditar nos próprios sonhos. Nunca me incentivou a estudar, a ter, né, uma liberdade assim de poder dirigir, de poder ir buscar as coisas para mim. Então, para que eu ficasse dependente sempre dele, assim. Então, faz a gente perder a vontade até mesmo de viver. Então, eu me senti assim meio que morta. Depois das ameaças de morte, ela só teve coragem de abandonar o relacionamento abusivo porque encontrou amparo na Casa da Mulher Brasileira, uma entidade sem fins lucrativos mantida pela Prefeitura de Curitiba. Assim como ela, só nesse ano, outras 10 mil mulheres procuraram atendimento. Quase 200 tiveram que ser acolhidas porque eram ameaçadas pelos ex-companheiros e não tinham para onde voltar. Além do abrigo e do amparo psicológico, essas mulheres também estão sendo incentivadas a buscar a própria independência financeira, voltando para o mercado de trabalho. Dentro desse novo projeto, elas recebem ajuda profissional para resgatar a confiança e autoestima. Desde agosto desse ano, foram aulas semanais com psicólogos e outros profissionais voluntários. Nesse encontro, elas receberam dicas de como se vestir no trabalho e cuidar da própria aparência. Trazer esse empoderamento novamente para essa mulher, para que ela se sinta segura, para que ela se sinta poderosa, para que ela possa entrar no mercado de trabalho, para que ela possa resgatar a sua vida. Isso daí dá um empoderamento para elas, onde elas se sentem livres, não se sentem julgadas, se sentem aptas a exercer sua cidadania, para que ela realmente resgate todos os seus valores e passe a enfrentar todos os seus problemas de cabeça erguida. Livres da violência e do medo, agora cada uma dessas mulheres já se sentem prontas para recomeçar. E ter a carteira assinada será a primeira de muitas conquistas. Quero a carteira assinada, certinho, trabalhar bastante, porque para me depender de mim mesma. Para mim seguir minha vida, tipo, eu, meu filho e mais ninguém. Não precisa me preocupar com o marido, com nada, só eu e meu filho.